Estamos aqui no Campeonato Aberto de Verão 2014 com o presidente da Federação de Jiu-Jitsu do Estado do Rio de Janeiro, mestre Robson Gracie. Mestre, fala pra gente sobre um pouquinho da história da federação. Essa história é uma história longa, comprida. Tanto é que está chegando hoje quase aos 100 anos. É uma coisa, um ideal do que meu pai criou, meu tio, meus tios, irmão, parente, virou a paixão de uma família. Então, a ideia de criar-se uma federação, um órgão oficial, foi justamente esse. Regrar uma arte de defesa e ataque, que era o jiu-jitsu. E fizemos a federação em 1967. Tá? A federação criada. Hoje é um sucesso no mundo inteiro. A gente tem exportado professores, mestres, forma de luta, arte de defesa. E é isso daí. Graças a Deus está onde está hoje. É um dos esportes mais sensacionais do mundo todo. Basta ver o que está acontecendo aqui. Agora eu queria que você falasse para mim um pouquinho da sua visão do jiu-jitsu na vida dos jovens atualmente. Então, o jiu-jitsu ocupa o tempo ocioso dos jovens, tirando eles das drogas, do tráfico, das ruas. O jiu-jitsu socializa, o jiu-jitsu une, o jiu-jitsu educa. O professor de jiu-jitsu, dentro do tatame, dentro da sala de aula de jiu-jitsu, ele está ali como um professor da vida. Ele vai ensinar o atleta, o jovem, a ter respeito pelo seu adversário. Isso acaba influenciando em outras coisas da vida, por exemplo, em casa, entendeu? Na rua, vai ter que ter respeito dentro do tatame, vai ter que ter respeito pelos seus adversários, entendeu? E a federação queria fazer mais pelos atletas carentes, que não têm condições, às vezes não tem kimono, às vezes não tem como vir, entendeu? Às vezes não tem nem o que comer. Tem muitos professores que pagam as inscrições para os atletas. E a federação tem um sonho, tem um caminho a trilhar, que é fazer um campeonato sem custo para essas crianças e adolescentes, como um incentivo para esses jovens que não têm condições, que não têm meios, entendeu? Como outras oportunidades. Isso quer dar oportunidade. Eu vejo como uma oportunidade de mudança de vida. O que falta para ser realizado esse grande sonho, para vocês conseguirem botar esse projeto e concretizá-lo? Falta apoio financeiro, que o jiu-jitsu, a Federação de Jiu-Jitsu, ela sobrevive do que ela ganha. Não tem nenhum apoio, não tem nenhuma ajuda de custo. É isso que está faltando para isso ser feito. Porque tudo isso que vocês veem aqui tem um custo. Medalha tem custo, camisa tem custo, o ginásio tem custo, tudo isso é pago. E para que a federação se paga. Como é que a gente precisa de um apoio para essas crianças que não têm dinheiro para custear, entendeu? É isso que a federação está buscando. E eu sei que você já tem mais ou menos um projeto com algumas instituições para que eles não paguem a inscrição do campeonato, é isso? É, a federação tem algumas crianças, alguns adolescentes e até alguns professores que não pagam, mas é um número muito pequeno. E esse número pequeno não é o que a gente quer maior, entendeu? A gente quer ajudar mais. A gente tem doação de alimento, a camisa, a gente troca a camisa por 1 quilo de alimento, esse alimento também já é uma, assim, ajuda, mas a gente quer uma coisa maior. A gente não quer só 50 atletas, a gente quer um campeonato inteiro para a criança carente. Legal, bacana. Parabéns. Valeu.